Salve, rapaziada. Pra quem não me conhece aí, sou o Salles, tá ligado? Não, rapaziada, não sou muito de fazer intro nem editar meus vídeos não. Mas hoje vim aqui tá falando de um menor aí, tá ligado? Que dizia ser imortal, que não sei o que, tá ligado? Já falou que nunca perdeu pra ninguém, tá invicto. Só vim mostrar mais uma realidade aí de alguém, filho, aleatório na internet, tá ligado? É isso, rapaziada. Liga com o hack aí. É nóis. Rapaziada, aí que é uma dormir, velho. Vai se ver dormir. Acorda esse velho aqui, ó. Uma puta pra tomar um cu. Acorda. Acorda esse velho. Dentro do meu fofo, velho. Uma puta. Desgraçada. Dormiu fofo, rapaziada. Olha isso aí. Acordaço, não vou acordar só no murro. Filho da puta. Bora se ver, seu filho da puta. Bora se ver, seu filho da puta. Acorda, SV. Acorda, SV. Filho da puta. Filho da puta. Essa é a realidade do mundo, não. Essa é a realidade do mundo, não, rapaziada. Roncou, até acabou até roncando na cal. Ai. Dorminhoca safada. Acorda, filho da puta. Acorda, filho da puta. Você vai acordar no murro. Bora se ver. Filho da puta. Ô vida, Acorda, desgraçado. amor, Olha ele aí, filho, senão eu vou acordar no murro. amor, deixa eu ligar pra ele aqui. SV, Coitado do bicho, não, bicho vai morrer, velho. SV, cara, ele dormiu, certeza. Que não é, viu? Fica arrancando, ó. A cara dele se... Deixa eu ligar pra ele aqui. Liga pra lá. Peraí, caralho. Aí, rapaziada. Eu falo, velho. Esses caras querem arrancar pra gente que não conhece. Dá isso aí, rapaziada. 44 horas de estação, sabe, tocando. Você vai acordar nessa porra. Seu filho da puta, vai tomar agora, tô pegando o filho da puta, só batendo, só bora, tô pegando, só bora. Não acorda, rapaziada. A mina ligando pro cara. E ele não acorda. Peraí, fica esse cara aqui. Deixa só. Mutar esse PCD aqui. É isso, rapaziada. A mina tentou até ligar pro cara acordar. Não deu muito certo, né? Mensagens aí. E boa.
Olha como ronco desgraçado. Olha como ronco desgraçado. Ronca pra mim esse vídeo. Ronca pra mim esse. Ah, não, isso é muito bom, mano. Ah, não, isso é muito bom, mano. Vai tomar no cu, velho. Eu sou um deus, filho da puta. Eu sou um deus, filho da puta.